Jesus Cristo ressuscitou e está em nosso meio vivo para todo sempre. Olha, no começo era apenas menino trabalhando com seu pai. Ele era só menino. Era só carpinteiro que pregava sobre salvação e paz. Ele andava pelo mar da Galileia com seu jeito amoroso de falar. Mas aquele carpinteiro pregador começou a incomodar. Suas mãos curavam os cegos e aleijados e sarava corações. Muitos pobres eram bem alimentados pelas multiplicações. Os necessitados vinham aos seus pés esperando o milagre conseguir. E com isso os inimigos levantaram e vieram lhe ferir. Mas olha o que aconteceu. De repente o carpinteiro aparece carregando uma cruz pelo caminho. Já não era o carpinteiro, era apenas o cordeiro sozinho. No calvário subindo devagar, derramando sangue quente pelo chão. Com os pés e mãos sangrando, ele estava anunciando salvação. Jesus morreu como bombeiro, ressuscitou sendo leão. Foi um simples carpinteiro sendo autor da criação. Ele agora é sobre o céu, terra e mar. Ele tem autoridade, entra em qualquer lugar. Os seus inimigos param para ouvir o que ele quer falar. Quando se abre para falar o nome dele, levanta sua mão e adora ele. O calvário foi subindo devagar.